Essa é pra galera dos paredão de som, hein? Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som, tomar uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som, tomar uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Eu tomei uma cerveja e abri o som. Toda a galera parou para ouvir o meu som. A turma do calçadão se ligou no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando quer vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando quer vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Essa vai pra galera dos carros apaixonados. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som, tomar uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som, tomar uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Eu tomei uma cerveja e abri o som. Toda a galera parou para ouvir meu som. A turma do calçadão se ligou no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando quer vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando quer vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Essa é pra galera dos paredão de som, hein? Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som, tomar uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som, tomar uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Eu tomei uma cerveja e abri o som. Toda a galera parou para ouvir o meu som. A turma do calçadão se ligou no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando quer vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando quer vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Essa vai pra galera dos carros apaixonados. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som, tomar uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som, tomar uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Eu tomei uma cerveja e abri o som. Toda a galera parou para ouvir meu som. A turma do calçadão se ligou no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando quer vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando quer vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som.
DJ Marcos e Gaiato vão detonar e balançar toda a galera. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som. Toma uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som. Toma uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Eu tomei uma cerveja e abri o som. Quando a galera parou pra ouvir meu som, a turma do calçadão se ligou no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando que ia vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Banda DDB, é tudo de bom. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som. Toma uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som. Toma uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Eu tomei uma cerveja e abri o som. Quando a galera parou pra ouvir meu som, a turma do calçadão se ligou no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando que ia vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando que ia vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. DJ Marcos e Gaiato vão detonar e balançar toda a galera. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som. Toma uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som. Toma uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Eu tomei uma cerveja e abri o som. Quando a galera parou pra ouvir meu som, a turma do calçadão se ligou no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando que ia vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Banda DDB, é tudo de bom. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som. Toma uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Carro de apaixonado tem que ter o som pra chegar no calçadão e abrir o som. Toma uma geladinha escutando o som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Eu tomei uma cerveja e abri o som. Quando a galera parou pra ouvir meu som, a turma do calçadão se ligou no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som. Passou um cara gritando que ia vender o som. A polícia foi chegando, mandou desligar o som. Todo o calçadão estava ligado no som. Carro de apaixonado não pode ficar sem som.